Eu tô mais perdida que tudo aqui. Word nenhum, acabou. O Ken que já fala, já é um motivo de matar. Manda chamar um monte de... Good fight. Good fight. Matei. Vamos ver a plaquinha. Well, I didn't stock the stats yet. I just. I really want this cape. I'm just. Imagine doing that much divination. Oh my god! Some guy just tried to rush me and get 2-hit KO. Is anything good? Yeah. Ali. Já era. Ah, você não deu TB nele, mano? Puta que pariu, mano. Os caras dando uma... Você não deu TB no Joe, mano. Ah, cara. Deu TB em um dos dois. Quem mais? Aqui. Tá vindo mais um aqui, ó. Vai de novo. Aqui, ó. Pega. Já tá lá em cima dormindo, sei lá. Já era isso aí. Já era, fi. Você já era. Você vai morrer.
Tá ele, tu nele. Calma. Você morreu. Nossa senhora. Tá com a TV morrendo. Calma, nós tá passando cães aqui, cães infernais. Morrer, vou morrer, Edó, vou morrer. Calma, jovem, liga aí nesse caralho. Ah, é, ninguém tá com o DB nele, velho. Ah, meu Deus. Pô. Já pode atacar o TB? Não, ele estava em 5, tá? Calma. Fala o nome de quem que eu taco o TB. Pode chegar, pode chegar. Quem que é o Riff? Vai, chega. Você tem que tacar o TB em todos. Olha o cara ali, olha o cara tamo ali. Tamo indo. Aqui, tá. Ó, Jeff. Não, pega o mago. O Evil. Pega o Evil. Tá no TB no quem? No Evil. Nossa. Pegou? Eu? Morri, mano. Pegou o TB nos caras? Não sei, eu vou voltar aí rapidão. Ah, não, tem muito, morri, tem muito. Tele. Tele. TB no tele, velho. Véi, tem 5 negros, tio. Aí morri. 5 negros, nós não teve a cal, tio. Morri. Nossa, os caras. Eu morri! Nossa, 5 negros cadê brincando o Kenk, ali. Mano? Puta merda.